Fala galera, beleza? Dan Game na área, trazendo pra vocês mais um vídeo de Jurassic Survival. Links na descrição, se liga nos nossos canais parceiros, passem lá, inscrevam-se, deixem seu like, compartilha com seus amigos. Tamo junto a nós. E galera, tamo aqui com mais um vídeo. Eu já falei isso, né, velho? Vou falar de novo. Pô, e é chato. Tem um trem apitando na minha base aqui, galera. Eu não achei. Tá? Não achei. Tá apitando. Vou aumentar o volume pra vocês ouvirem, ó. Tá atrás. Ah, moleque. Já vim aqui nessa plantinha aqui, velho. O barulho no meu fone fala que tá pra cá, ó. Aí eu chego aqui e ele volta pra trás, ó. Não tô achando esse barulho. Ah, você tá zoando. Ah, é, minha caixinha. Nossa, velho. Esse... Pô, mano. Era minha caixinha que tava pitando. Ganhamos aí 3 placas de alumínio, 5 bauxita. É a única coisa que veio de bom, velho. Esse aqui também. Não conseguimos nada que presta com a caixa. Nada que presta, velho. Mudaram os itens, tá? Mudaram os itens. Mas o que eles estão me pedindo aqui, velho? Bom, como eu não tô com nenhuma intenção de chocar ovo por enquanto, vamos jogar esse trem aqui, velho. 275 pontos. Tá, depois a gente olha isso aí. O foco do vídeo aqui, galera, é... Falando aí um pouco sobre as tão esperadas flechas, né? Muito jogador novo aí não tá conseguindo. Galerinha nova aí não tá complicado, cara. Porque é, requer um pouco muito de... Como é que se diz? Tá, requer uns recursos, né, cara? Você tem, querendo ou não, ter uns recursos pra conseguir. Por quê? É, falando aqui, galera, tem pessoas me perguntam, né, como conseguir aí nos comentários as ferramentas que o cara do laboratório pedem. Rapaziada, as ferramentas é o seguinte: você tem que ir no pântano, vasculhar o helicóptero, e quando você abrir a mochila, pegar as coisas e fechar a mochila, aparece uma mensagem do lado aqui falando: ah, você conseguiu as ferramentas encontradas, alguma coisa assim, beleza? E dessa forma aí você vai estar conseguindo as tais ferramentas, né? Só que para você pegar essas tais ferramentas, você vai ter que matar o Sarco Alpha. Beleza? Aí, feito isso, você vai ter que pegar, né? E ir no laboratório. E você vai entregar as ferramentas pro cara. Não fica na mochila, tá, galera? Não vai ficar na mochila e as ferramentas. É, só vai estar que você tem elas. Entendeu? Mas elas não vão estar aí na mochila, beleza? Vamos sair desse mapa aqui. Depois eu olho essa caixinha aí, cara. Depois a gente olha isso aí, velho. E... Aí você vai ter que fazer o laboratório. Não completo, tá, galera? Você pega e vai prosseguindo até a sala da quimera. Não precisa você matar a quimera, tá? Deixa a quimera passar. Aí você passa por ela, abre a porta que vai ter. Na hora que você sair, vai ficar na direita. Entendeu? Você vai sair e vai estar na direita. Então, essa porta vai ter lá, você vai abrir ela e é lá que vai estar o interruptor, tá? Aí você fecha, abre o interruptor, aí você continua prosseguindo no laboratório, que você vai sair na porta lá no começo. Aí você já sai de lá e vai conversar com o cara e ele nem vai falar nada. Tu já vai abrir lá e já vai ter lá as flechas pra você poder fazer, beleza? Ô galera, a anta nordestina aqui... Pausou o vídeo, esqueceu de pausar e eu tô falando sozinho aqui. Tem um tempão, filho. Tem umas horas que eu tô falando sozinho. Beleza? Tem umas horas, eu não sei em qual parte eu parei ali. Nossa, mas é muito burro, velho. Muito, muito, muito burro, cara. Nossa, que lerdeza. Já deve ter até batido no Smilodon ali, um moncado, deu umas flechadas nele. Então, galera, vamos tentar aqui voltar do início aqui, tentar dar uma resumidazinha aí pra vocês. Tô falando sobre... Essa flecha normal. É uma flecha que eu tô querendo dizer, galera, que não compensa tanto assim.
É uma flecha que vale para tudo, tá? Você pode fazer tudo com ela. Todas as áreas, todos os alvos. Por quê? Porque ela dá 45 de dano, ignorando a armadura. A partir desse ponto, ignorando a armadura, você já tem uma noção de que ela é melhor utilizada contra alfas e contra os buts. Porque os buts usam roupas. E, querendo ou não, é uma armadura, né? Então, tipo assim, ela é uma flecha cara pra fazer. Quer ver? Vamos ver se eu consigo fazer igual eu fiz na outra hora. Acho que não vai me ver, ó. Menor. Agora ele me viu. E aí, otário? Aí, galera, é uma flecha que boa pra você usar nos Marlins. Ela é boa pra você usar em todos os alvos, cara. Você vai chamar os seus bichinhos, não? Ela é uma flecha pra ser usada aí, galera, em todos os alfas. Sem exceção, meu jogo travou, ó, pra você ver, ó. Não consigo nem apertar a cura. Solta, jogo. Ela é uma flecha muito boa pra tudo, entendeu? Pra tudo. Só que ela é meio cara pra fazer, igual eu tava explicando, não sei se falou em todo coisa. Ela é muito cara pra fazer. Ah, não é não que ela gasta uma tábua, uma barra de aço e um lingote de ferro lá. É, beleza, mas e o alumínio? A barra de aço é feita com alumínio. Alumínio, lingote de ferro e carvão, dois carvão, né? O alumínio você só consegue derretendo bauxita ou ganhando as premiações aí durante, né, as missões do Flock. Você consegue alumínio, a Hydrop e laboratório você consegue alumínio, né? No passe também, galera, você consegue alumínio. O problema é derreter, galera, as bauxitas demora para derreter. As bauxitas demora. Cadê alumínio? Aqui embaixo, ó, 20 lá do T-Rexzinho, né? As bauxitas demoram muito para derreter e gasta 60 carvão para você derreter 20 bauxitas, né? Fazer, fundir elas aí, fazer o. Agora ele me viu, bem mole. Opa! 45 de dano. Acabou a flecha. Galera, eu aconselho vocês fazerem isso aqui, ó. Né? Não aconselho não. Pera aí. Deixa eu correr aqui que eu não tenho mais cura, não. Era aí, Smile. Era aí, rapaz. Então, galera, vou cortar. Voltando aqui, como eu tava falando, rapaziada, é uma flecha, é tipo assim, é um pouco cara para fazer. Então, qual que é a melhor dica de poder utilizá-la? Usar ela como um apoio, entendeu? Por exemplo, a sua arma quebra, entendeu? A sua arma quebra. Igual vai acontecer comigo daqui a pouco. Aí você tem ali a flecha de apoio para você matar o bicho, para depois você pegar e poder botar outra arma. Meu, que ó, que a minha arma quebrou, eu tenho ela de apoio, beleza? Matamos. Ah, agora eu vou pegar minha arma aqui de boa, tranquilo, sossegado. Não vou correr o risco de morrer, não vou correr o risco de perder a minha mochila, entendeu? Então, eu gostaria de trazer aí um vídeo de cada flecha, tá, galera? Explicando melhor sobre elas, os recursos que gasta para fazer. E é isso aí, galera. Porque eu acho legal, cara, trazendo essas explicações aí. Porque muita gente, tipo, pô, velho, ah, vou fazer as flechas. E vai lá e faz aquele monte e depois dá uma desanimada, cara. Por que que dá uma desanimada? Porque não tem recurso mais pra fazer, velho. Entendeu? Não tem, as outras flechas são piores, porque as outras flechas vai ter, que a gente vai falar sobre cada uma delas, especificamente, é poupando de nível, especificamente sobre cada uma delas, para facilitar, beleza? Para poder ajudar. Eu creio que vai ser bem legal, tá? Então, o veredito dessa flecha é uma flecha de apoio, entendeu? É uma flecha para você usar aí de apoio, tá? Você pode ir numa área nível 1, numa área nível 2, 3, entendeu? Matar alfa. Você pode encher a mochila de flecha para matar o alfa? Pode. Seria legalzinho? Seria até bonito às vezes de ver. É um feito. Porra, eu matei tudo na flecha. Pô, legal. Pô, eu vou peitar o T-Rex, pá, entendeu? Então, isso aí são coisas que você vai fazer uma vez só e acabou. São coisas que você vai fazer sempre. Beleza? E esse aí é o meu veredito, cara. Essa flecha normal, que é a flecha comum, ela infringe 45 de dano, ignorando colete, ignorando armadura. É uma flecha aí pra mim que serve de apoio, tá? Que nem você tá enfrentando aí um alfa, às vezes tá quase matando o alfa, né? Você tem aí as flechas. É
uma flecha que não ocupa espaço na mochila, você pode deixar 10 ali e farmar, entendeu? Como uma flecha de apoio, sua arma quebrou, você não quer tomar muito dano, você não quer abrir a mochila e tudo mais. Aí você utiliza ela. É uma flecha boa sim para matar os alfas, mas não compensa, porque você vai gastar aí muitas flechas para matar o alfa e seus recursos se perdem naquele alfa para você ganhar algumas escaminhas e uma garra que não é muito, né, verídico, no meu ver. É bobeira, entendeu? Eu acho bobeira, particularmente eu acho muita bobeira você fazer isso. Deixa eu só ver o que a gente tem na mochila aqui. Temos três pedras, tal. Vamos fa... Pior que só veio três, cinco de cada, velho. Vamos fazer a machada mesmo. Então esse aí, galera, é o que eu tenho para dizer sobre essa flecha, tá? Eu queria fazer de duas em duas flechas, só que aí os vídeos vão ficar muito grandes. Percebi que não vai dar muito bom. Talvez eu tenha enrolado um bocado também. Desculpa, galera, mas esse é o ponto final sobre essa flecha. É uma flecha muito boa? É. 45 de dano. Mas não compensa você levar para as áreas, porque o recurso que você gasta não vale a pena. Porque tem muito drop de bauxita agora? Tem. No pântano tem bastante. Entendeu? Tá conseguindo muito lá. Então se tornaria fácil, entre aspas, porque ainda tem um alumínio. Você ganha? Ganha, mas para fazer é difícil. Demora e gasta muito carvão. Gasta muito carvão, cara. Nossa, muito, muito mesmo. Então ainda tem o lingote de ferro, entendeu? A barra de aço, né? Que você tem que fabricar tudo. E eu não acho que vale a pena. Usar como apoio, beleza. Você tem um apoiozinho ali. Agora, você tá. Não vai dar pra gente fazer outro machado. Mas beleza. Agora você tá aí. Querendo jogar com ela, você fala, ah, velho, eu vou jogar hoje com essa flecha aqui que eu já tô meio desanimado com esse trem. Quero usar arma não, quero gastar arma. Aí se tem lá as flechinhas, se usar é de boa. Mas, no menos, use pra apoio, entendeu? Simplesmente um apoio que você vai ter ali caso sua arma quebre, caso apareça um boot, dá pra matar com ela. E tem várias outras estratégias aí com as flechas também, galera. Então a gente vai falar aí sobre cada uma delas, beleza? Então esse é o vídeo aí, trouxemos aí o Smilodon ao cemitério. Levamos ele pra cova aí. Gastamos as nossas flechas. Mas era só o intuito de mostrar o vídeo. Eu trouxe as de gelo aqui também pra falar um pouco mais sobre elas. Porém, o vídeo vai ficar enorme, né? Eu sou uma anta, eu falo demais. É isso aí, galera. Então, um beijo pra vocês. Deixe seu like. Compartilhe com seus amigos. Se você gostou desse vídeo, cara, inscreva-se nesse canal. Que tu vai curtir os vídeos. Tem muitos vídeos legais aí. E eu tenho certeza que tu vai curtir, cara. Porque aqui. Ah, velho. Que nós é da hora. Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchau, obrigado.